E aí galera, eu sou o Guilherme e está começando mais um vídeo do canal Aquário Oscar. Não esqueça de se inscrever, deixar seu like e compartilhar em redes sociais. E roda a vinheta aí. Agora galera, vocês já viram a vinheta? Eu vou adicionar mais um peixe no aquário. Eu já adicionei. Adicionei um ciclídeos e um dojo, galera, tá bom? Eu vou mostrar aí, tá bom? Galera, aqui no aquário, esse daqui é o novo ciclídeo. Tinha um amarelo desse. Ele ainda tá meio ruim. O dojo aqui, ó. Filtro ainda tá rodando, galera. Desde aquele dia, sem limpar, ó. Tá aqui, ó. Faz 3 semanas, praticamente um mês que eu fiz esse filtro. E tá rodando aí, galera. Aqui, ó. E desse filtro, mas faz uma semana que ele tá aí. Tá bom, galera? Que eu escrevi, tentar focar nele. Viu, galera? O cara da loja falou que deixa a água no 20. Que ele não liga aquecedor. Aqui tá 24. Eu deixo a água 28 pra manter bactéria. Só que tá desligado o aquecedor. Que o aquecedor tá aqui, ó. Tá ali, ó. Tá vendo, galera? Uma bagunça aqui atrás, né? Vocês podem ver. Aqui, galera. Tá bom? Esse é o aquário. Os peixes tá tudo assanhado. Aqui, ó. Fica ele, ó. Aqui, ó. Fica ele aqui, ó. Vou ficar meio com medo. E ele, galera. E o Beta, né? Como sempre. Esse aquário eu comprei novo. Bombinha de 150 litros, galera. Pra quem não viu outro vídeo, tá, eu vou pôr aí, ó, galera. Essa bombinha é de 150 litros. 150. Aqui, ó. Será pra focar ali, ó. Aqui, ó. 150. Ela joga a mangueirinha pra cá. Vem pra cá. Eu vou pausar e vou mostrar por dentro, tá bom, galera? Galera, abri aqui por dentro, ó. Tô gravando sozinho. E todo mundo tá aqui. Galera, ó, soltando água aqui e aqui, ó. Aí passa por aqui, ó. Esponjinha. Depois vem pra cerâmica e faz a filtragem. Bom, galera. Fechou? Silencioso. Esse barulho era da geladeira. Tá bom, galera? Aqui, ó. Tá bom? Aqui, ó, é como fica o filtro. Fica assim, ó. É porque eu coloquei ele assim, ó. Ó, caiu. É porque tava assim, ó. Daqui a pouco ele vai subir, ó. É a própria da bomba esse negócio. Esse filtro, tá bom, galera? Vou pegar pra cá. A filtragem do cara da loja era Biobol, Purigen. E ele testava todo de amônia. Tá bom, galera? Então, eu vou pausar e vocês vai ficar com a imagem do aquário. Por um tempo. Um barulho. Pode ver que é só da geladeira. Fica assim, ó. Tá bom, galera? E eu vou montar um estúdio. Ó, do Ju. Vou montar um estúdio lá no quarto do meu tio, tá bom, galera? Do jeito que ele fica. Então vem, vem. Vou mostrar ele. Tá bom, galera? Aqui é ele. E falou, galera.